Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Cássia, do canal Alvorecer da Vida Terapias. Vamos a mais uma leitura, mensagem cigana para sua vida amorosa, tá? Colibri azul, cigana Carmela e Bluma Kalim. Uma pessoa, outra pessoa e a conexão de vocês, tá? Eu escutei aqui que é para eu disponibilizar essa consulta para vocês só com baralho cigano. Não sei, tá? Quem quiser essa consulta aqui nesses moldes, manda um e-mail para mim, tá? alvore.serdavida@gmail.com. Esse alvorecer é com S. Para outros tipos de atendimento também, tá? Tarô, constelação, mapa astral, cura arturiana, reiki, registro akáshico, tá, gente? Mas eu acho que eles estão querendo dizer aqui que é para usar mais o baralho cigano, né? Tem pessoas que fazem, né, consulta exclusiva com baralho cigano. Eu tô sentindo que é para fazer isso, tá? Foi que me veio agora aqui. A criança e a árvore, o caixão. Bem novidades aí. Você pode ter encerrado ciclos kármicos com a sua família, com a tua ancestralidade, tá? Ó. Tem um novo caminho, um novo início agora. Vamos lá. Jobby! Jobba! Gente, eu amo essa música. Na verdade, eu adoro Gypsy Kings. Criança já gostava. Vamos lá. Eu senti que esse aqui é masculino, esse aqui é o feminino, tá? Crazy Tonight, You Too. Vamos lá. Oito cartas. Lembrei de você, Renata. Essa música saiu na sua leitura. E você não. Eu falo só Crazy Tonight, mas o nome da música é I You Go Crazy If I Don't Go Crazy Tonight. Eu chamo Crazy Tonight, é mais fácil. Me veio o gosto de Fung Sek. Ai, como eu gosto disso, gente. Vamos tirar oito cartas aqui para analisar essa pessoa, oito cartas, você e oito a situação de vocês. I believe in angels. Lá vem o Abba que eu não gosto de novo. Vem aqui que agora eu tô mandando. Vem, meu cachorrinho, a sua dona tá chamando. Essa pessoa aqui tem medo que você adestre ela. Tonto. É que tem uns homens aí que pegam umas tranqueiras. E aí depois fica tudo meio traumatizado, né, gente? A gente também pega, as mulheres também pegam um pouco, uns carinhas meio. Esse cara sou eu. Olha. Olha. Eu estou aqui, perto, como você quis. Vou te encontrar, vou te encontrar. O nosso amor estava escrito nas estrelas, tava assim. Tá. Aqui algumas mulheres divinos femininos podem ter ficado um tempo se chicoteando, porque essa pessoa tava com alguém, tá? Aqui eu escutei que são seis. Ai, a lua aqui parece quase igual. Tendo a lua. Aquela gravidade onde o homem flutua. Agora me veio eu. Ainda lembro, ainda lembro. Então vamos lá, gente. Aqui é o seguinte: o masculino, que pode ser um homem ou pode ser uma mulher com energia yang, tá? Está um tanto quanto estagnado ainda, parado, tá? Se libertando de coisas, tá? Eu vejo que para a grande maioria
essa pessoa já se soltou, já se libertou de coisas que estagnavam ela, que faziam mal. Nove de espadas, noite zen, claro, tá? Eu vejo que essa pessoa já se soltou disso, porque quero um amor maior. Porque essa pessoa, I fall in love with you. Porque essa pessoa tá apaixonada, essa pessoa ama você. É um amor romântico, tá? Romântico, filme de romance, planta e raiz. Romântico no sentido de uma relação amorosa, que tem carinho, que tem cumplicidade. Não é ilusão, não é romance como ilusão. É romance como vivência gostosa, amorosa entre duas pessoas, ok, gente? E além de ter romance, tem parceria, tem carinho, tem cumplicidade, fidelidade, tá? E essa pessoa, apesar do medo de estar se iludindo com essa lua aqui, e de que você de alguma maneira adestre essa pessoa aqui, esse homem, tá? Aqui é a interpretação não só do baralho cigano, tá, gente? É o que eu intuo, tá? Antes que o povo venha falar aí, né? Que a lua tem um significado diferente no cigano. Mas é que eu tô sentindo isso. Apesar dessa pessoa ter um medo de que você adestre ela, porque essa pessoa pode ter um olhar do amor que ela tá transformando. Para ela, amor é uma coisa mais sólida, mais ancorada. E o que ela sente por você deixar ela meio nas nuvens, na lua aqui? Essa pessoa pode olhar muito a lua, ficar pensando em você. Então, essa pessoa pode ter um receio, até por experiências passadas dela, que você abuse do fato dela te amar para você manipular ela. Não vejo isso aqui, mas é uma coisa que essa pessoa tá enfrentando. E essa pessoa tá tendo clareza disso com essa carta aqui do Sol, tá, gente? Então, eu vejo que essa pessoa, ela tá me manipulando. Ela pode estar tá manipulando uma situação aqui, estudando como que ela vai falar com você, como que ela vai chegar em você. Meio como quem não quer nada, trazendo novidades. Oi, fulana, quanto tempo? Sabe, uma coisa assim? Então, essa pessoa tá muito focada aqui na solução, tá? Tem apoio de Quirón aqui com a chave, tá? Pra solucionar isso aqui. Já você aqui, mulher ou divino feminino, que pode ser um homem, né? Mais energia yin, você pode estar aqui um tempo se chicoteando, se martirizando por conta de ter visto essa pessoa numa relação com outra pessoa. Essa pessoa, para alguns, podia ser casada, pode ter tido família com essa pessoa. Você também pode ter ficado muito tempo se chicoteando com padrões familiares em relação a casamento que traziam obstáculos aí para você confiar nesse amor. Os dois aqui tem uma coisa de medo de confiar no amor, tá? Algumas pessoas aqui, esse homem aqui, medo de ser controlado e manipulado, adestrado. E a mulher aqui com medo de viver uma coisa tóxica, tá? Com agressividade, não só física, mas às vezes de palavras, palavras, Cássia Eller, tá? Mas assim, eu vejo que essa mulher aqui, ela também já percebeu esses padrões aqui, tá verde, né? Atrás. Teve uma cura que essa pessoa pode. O resgate de uma paixão? Chocolate de uma paixão? Diário de uma paixão? É com Brad Pitt? Ou é com o Norton lá? Esqueci. Eduardo Norton? Não sei, acho que eu tô misturando. Tem o Clube da Luta que os dois fizeram juntos, não sei. Então, aqui. Tinha uma luta interna aqui. Escutei eterna. Aqui vocês podem ter ficado um tempo patinando, tá, gente? Com esses padrões. Mas aqui, ó, uma vez que veio o cavaleiro aqui, que é um equitador, tem gente aqui que gosta de equitação, né? E aqui saiu o chicote com outro negocinho que eu não sei o que que é. Eu sinto que é como se essa mulher agora ela tá tão maravilhosamente linda. E é uma lindeza, uma beleza não só externa, é uma beleza interna. Eu até mudei a ordem do negócio aqui. Que a energia dessa mulher tá servindo como se fosse um chicote aqui no lombo
do cavaleiro para vir na direção dela, tá? É uma questão energética, tá? Para que agora se tenha uma relação saudável, uma estruturação saudável e tenha sorte. Meu amor, você me traz sorte. Porque aqui são trevas de quatro folhas que lembra meio um seis de paus. Aqui não sei por que que aqui me lembra. Não sei, quatro de paus. Eu não sei, gente. Eu sinto um seis de paus nessa carta desse baralho cigano. Então vem um sucesso aqui, tá? Que pode ainda não ter sido revelado. Tá me vindo gosto de caipirinha de maracujá. Tá? Caipirinha, cervejinha, plenaria. Ai, meu Deus. Tá? Aqui pode ter tido um tempo que essa mulher aqui tava meio. Tava bebendo umas caipirinhas aqui pra esquecer essas histórias aqui, tá? Nada. Eu sinto tóxico, mas pode ter tido uma fase assim. Isso aqui. Isso tá. Essa situação aqui, ó. A carta e o livro. Ainda ontem. Sol e estrela. Isso aqui tá para abrir, tá? E a espiritualidade aqui com a carta da Torre tá dando esse suporte para vocês, tá? Para que paus e pedras e trevos que dificultavam essa união, essa aliança, sejam solucionados, tá? Tem a ver com essa conjunção Lua e Quirum, tá? E aí os desgastes, eles vão terminar, gente. 23 de agosto, tem alguma coisa aqui. 7 de setembro, tá? 32, 23, tá meio espelhado. Tinham coisas aqui que vocês espelhavam por conta de desgastes de outras vidas, de pessoas que falavam coisas. Podem ser esses padrões que a gente viu aqui, mas eu vejo isso agora sendo solucionado, tá? Teve São Patrick's, né? O símbolo dele é o trevo. Ele explicava o pai, o filho e o Espírito Santo com o trevo, que é um símbolo irlandês, né? E o tio é irlandês, mas Deus é brasileiro. Muito bom. Eu tô lembrando disso. Ai, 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 tá chegando a hora. Eu sinto que aqui alguém pode ter falado com São Patrick's. Por que não, né? Alguém pode estar na Irlanda. Né, Karina? E pode ter alguma coisa de março, tá? 17 de março, que é o dia dele, março 17. E olha isso aqui, gente. Olha isso daqui. São dois seis de ouros, né? Porque não é todo baralho que tem o paus e pedras. Aqui, vocês dois mesmo, mesmos. Tinham dificuldades, vocês tinham entraves, tá? Para dar e receber de maneira recíproca, tá? Então, é mais ou menos o que foi dito na mensagem dos anjos, que eu acabei de gravar. Isso precisava ser equilibrado. Me veio a história da Rapunzel, né? Aqui vocês podem ter se fechado numa torre. Tem o Senhor dos Anéis, né? Duas torres. Os dois podem ter ficado um tempo eremitas, fechados, isolados, porque tinham padrões tóxicos, tipo como a mãe da Rapunzel. Aí agora me vem Manuel esqueci o nome dele. Manuel. É isso aí, pode ter alguém que gosta do Manuel. Manuel é um nome essencialmente português, pode ter alguma coisa a ver com Portugal aqui. Me veio Santo Antônio. Santo Antônio tem uns rolês portugueses, tá? E aí, eu vou tirar o alvorecer aqui. Três dessa pessoa para você, três sua para essa pessoa e três em comum, tá? Agora entendi nossa missão aqui. Por favor, fique calma. Saiu isso na mensagem dos anjos. Você me trouxe a mim mesmo, tá? Essa pessoa entendeu o rolê, tá, gente? Vou te encontrar. Vou te encontrar. Eu sei e sinto que você me chama gêmea.
Eu fiquei com vergonha. Eu fecho os olhos e vejo você. Aqui, essa situação, para quem ressoar, para quem essa pessoa tinha um outro relacionamento, isso aqui foi muito sofrido. Essa mulher sofreu muito, até por ela se ver nessa condição de gostar de alguém que estava num outro relacionamento, tá? Mas essa pessoa, essa mulher aqui sentiu essa conexão de alma, essa sintonia, essa telepatia, sabe? I don't know why, Muni, aqui. Eu tenho, tinha memórias corporais, tinha muita coisa aqui de outra vida, viu, gente? Eu estou solteira, solteiro. Olha, se tinha um rolê aqui com alguém, os dois, vocês dois estão solitos. Eu acredito em você. É para você acreditar nessa pessoa quando ela vier falar com você que ela tá solteira. Não fica desconfiada, não. Olha lá, ó, eu quero te proteger. Aqui tem uma coisa de vocês conversarem e como que é aquela coisa da ninguém é culpado até que se prove o contrário? Conversem, deem abertura, não julguem a pessoa antes, sabe? Tem um senso de proteção aqui, ó. Vocês interpretaram coisas de maneira equivocada aqui. Aqui pode ter tido desentendimentos aqui, principalmente na comunicação, mas eu vejo agora isso. Olha isso aqui. You're dangerous, 'cause you're honest. White horses, you two. Realmente, ó. Tem um encontro aqui. Além de tudo, tem um encontro, tá, gente? É isso aí. Depois vocês me contam aí nos comentários. Beijinho, até o próximo vídeo. Tchauzinho.